Se você deseja aprender a desenhar de uma forma fácil, é só acessar o link abaixo na descrição do vídeo e adquirir o curso de desenho que mais faz sucesso na atualidade. Estarei apresentando rapidamente o desenho a vocês e no final do vídeo farei o passo a passo para você desenhar comigo, ok? Inscreva-se no meu canal, não se esqueça de deixar o seu like e ative o sininho.